Fala galera, sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um review Paixão Câmeras. Eu sou o João Pedro, eu sou um dos consultores da loja e hoje a gente veio trazer novidade, o novo flash da Nikon, o SB5000. Vamos na verdade compará-lo aí a uma unidade intermediária de flash da Nikon, o SB700. Esses e outros produtos você encontra aqui em nossas lojas no Rio de Janeiro, que fica na Avenida Rio Branco, número 156, nas sobrelojas 239, 242 e 246, ou através do site também, o paixãocâmeras.com.br ou o reicâmeras.com.br. Os equipamentos são direcionados aí para o uso profissional, no caso do SB5000, e no uso intermediário, aí, o amador avançado, no uso do SB700. Lembrando que os dois equipamentos têm o padrão de medição ITTL, aquele que faz a leitura da luz através da objetiva da câmera, mediante aí a valores de abertura, velocidade e ISO. E aí, você já sabe qual é o ideal para você? Não? Então vamos ver juntos mais características para que você escolha melhor o seu equipamento. Listamos 7 vantagens profissionais do SB5000. E o primeiro é o sistema de resfriamento, que garante maior resistência aí do flash em longos períodos de trabalho, ideal para quem faz evento aí de casamento, trabalha com evento social e precisa do flash aí sempre pronto. O sistema de resfriamento garante disparo de até 100 fotos sem superaquecer o sistema, evitando que o tempo de reciclagem seja maior entre uma foto e outra. Era o que acontecia com o SB910. Com o novo SB5000, você terá o flash sempre pronto. Sistema avançado de comunicação sem fio é mediante um acessório opcional, que é o WR-A10 e o WR-R10. É ideal para controle de até 6 grupos de flash, criando assim possibilidades criativas dentro e fora do estúdio. Terceiro ponto, que é o maior alcance de zoom. O SB5000 ele tem um padrão de cobertura que vai de 24 a 200, já o SB700 ele vai de 24 a 120mm, então a gente tem um alcance maior aí do SB5000. O quarto ponto é que o número guia do flash SB5000 é mais forte e tem um alcance de até 55 metros em ISO 100 e levando em conta a cobertura aí de 200mm. Já o SB700 tem um número guia de 20 metros em ISO 100 com cobertura de 120mm. O quinto ponto é que ambos flashes tem a cobertura aí de grande angular para maior distribuição de luz, que em DX, né, no formato DX, você pode habilitar aqui no menu, a gente consegue trabalhar aí com angulação de até 16mm e para FX trabalha com 24mm. A sexta vantagem é a opção avançada para o controle manual do flash, que no SB5000 vai de 1 para 1, que é o mais forte, né, até 1 sobre 256, que é a potência mínima, com recurso para compensação de exposição de 2 pontos para mais ou 2 pontos para menos. Sétimo e último ponto são as conexões externas aí que o SB5000 tem para bateria e terminal PC. Para uso em situações de pouca luz, os flashes ele tem a opção no menu que é o auxiliar de autofocos. Nesse padrão, o flash ele emite uma barra de contraste por esse mecanismo aqui para ajudar no foco e disparo. E mais recursos legais aí desses equipamentos é essa possibilidade que a gente tem de trabalhar aqui com o flash rebatido. A gente pode rebater ele a 45 graus, 60 graus ou 75 graus, evitando aí que a gente tenha aquela foto frontal, aquela foto com a luz chapada. Além de recursos aqui muito interessantes, como o HSS, que é o modo de High Speed Sync. Só lembrando que assim que a gente coloca esse flash em cima dessa parte da câmera, a velocidade padrão de obturador aí não passa de 1/250. Então imagina que você queira usar um flash Speedlight, uma unidade de flash como esse, em situações externas e queira destacar planos, destacar o fundo, por exemplo. Aí você vai ter que usar uma abertura luminosa, vai trabalhar com 1.8, 1.4, 2.8 e vai estar com flash ali. É muito provável e muito evidente que a foto vai ficar super exposta. Aí você tem que compensar de alguma forma. Se você fechar o diafragma,
acaba que você não vai ter aquele detalhe de fundo desfocado. Nesse modo HSS, você apenas acionando, a gente consegue trabalhar aí com velocidade de sincronismo, velocidade de obturação acima de 1/250. Então eu posso colocar 1/4000 ou 1/8000, depende de cada modelo de câmera. Além de recursos aí como modo de segunda cortina e módulo controlador por fotocélula, que a gente consegue disparar os flashes aí fora da câmera. E muito mais dessas unidades de flash da Nikon. É isso aí, galera. Esse foi mais um review Paixão Câmeras. Não se esqueça de curtir os nossos vídeos, de se inscrever no nosso canal e compartilhar mais os nossos conteúdos. Um abraço, tchau!